Marco autoriza. Bola rolando, está valendo. Ficou sem chances para o cruzamento. Ninguém se aproximou. Bateu! Gol! Sabe de quem? Bola encobre o goleiro. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Pé esquerda pode clarear para o chute. Pedido. Está parado o jogo. Tá, pode até bater para o gol. Bateu! Gol! Sabe de quem? O jogo tá todo mundo vibrando com o gol. Pode até bater pro gol. Dominou. A frente estava muito poluída. Bateu! Gol! Sabe de quem? Que gol, rapaz. Uma vantagem considerável. Foi bem para fazer o corte. Pé na esquerda pode clarear para o chute. Bateu! Gol! Sabe de quem? Saiu da esquerda, trouxe para o meio. E acertou um chute de raríssima felicidade. Vamos nos aproximando dos 30 minutos de bola rolando. Quarta-feira de futebol na tela da Globo para você. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura.
falta, pode até bater pro gol. É escanteio. E toma levantamento. Tentou bater pro gol, não pegou legal. E é apenas tiro de meta. Se apresenta como um ponta. Bora para ele. Momento em que apita Marielson Alves Silva. Termina o primeiro tempo. Se um empate é um ótimo resultado. 2-2, está empatado. O autoriza André Luiz de Freitas Castro. Bola rolando, está valendo. Começa o segundo tempo. Nesse jogo que tem clima de decisão. Bola rolando no segundo tempo. Subindo para tirar de cabeça. Tirou de lá. Se apresenta como um ponta. Bola para ele. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Pode até bater pro gol. Ficou desesperado do lado esquerdo pedindo. Se apresenta como um ponta. Bola para ele. De 8 minutos do segundo tempo. Pode até bater pro gol. E pô, bateu pro gol. Tentou bater pro gol, não pegou legal. E é apenas tiro de meta. Levantamento. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Perna esquerda pode clarear para o chute. Bateu! Gol! Sabe de quem? Vai dando um salto com essa vitória. Saiu da esquerda, trouxe para o meio e acertou um chute de raríssima felicidade. No momento em que apita Marielson Alves da Silva, termina, vira o jogo.
mas acabou vencendo. Quarta-feira, Copa do Brasil, Copa Sul-Americana, Brasileirão de volta.